Take me out to California. Take me out to California. I feel the day. Bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, iniciando mais um vídeo. Bom, gente, meu pai vai começar a colocar hoje o revestimento da parede, aí eu vou gravar pra vocês, tá bom? Revestimento da parede da sala. No último vídeo teve muita gente que perguntou por que a gente tirou as placas de PVC. Então, gente, as placas de PVC eram lindas, super fácil de instalar, sem sujeira, sem quebra-quebra, como vocês viram, né, que eu compartilhei com vocês. Porém, quando chegou o nosso painel e a gente foi instalar, a gente percebeu que quando colocava o painel, né, porque ele é fixado na parede, amassava as placas. Então, não ficou tão legal, né, gente, porque ficou amassado. Tanto é que eu não pude parafusar embaixo do meu painel, porque quanto mais fixava na parede assim, né, mais amassava. E aí a gente ficou um pouco preocupado, porque depois a gente queria colocar a TV, né, fixada, e aí o painel só preso em cima, o certo, ele preso em cima e preso embaixo. Então a gente resolveu tirar as placas para fazer tudo certinho, e o Eder já vai aproveitar, vai fazer uma tomada mais para cima, né, pra subir o painel, porque a minha intenção também era subir o painel pra ficar bem bonito. Só que quando eles começaram a colocar o painel assim em cima, aí o rapaz falou assim, ó, se você deixar esse painel suspenso, vai mostrar as placas aqui tudo amassada na parte de baixo. Mas ela é assim, gente, ela amassa, amassa, mas se você tocar de volta, ela volta, entendeu? Só que como o negócio tá na parede, aí ela fica bem amassada. E aí a gente deixou o painel baixo, só que agora a gente vai aproveitar pra fazer tudo, né? E resolvemos colocar o revestimento, agora vai ter a tomada no meio, bem legal. Vai ter também uma tomada lá em cima, tipo uma caixinha de passagem pra cabear a internet, né? Porque vai ficar um roteador lá embaixo. A internet da minha casa não pega no andar de baixo, só pega aqui em cima. Então a gente vai passar um fio aqui pelo home office, depois ele vai lá pra baixo, vai ficar bem legal. E aí o térreo, o andar de baixo todinho, até lá no fundo, gente, até na lavanderia vai ter sinal. Então a gente vai aproveitar, né,
pra fazer tudo de uma vez, agora que tirou as placas, tá bom? Mas não é, teve uma turbina, aconteceu alguma coisa, descolou? Não, gente, não descolou. Tanto é que foi até um pouco difícil de descolar, porque a gente usou o PU, é uma cola muito boa, né? E aí saiu até um pouco com a camaça da parede, não rachou nada, tá, gente? A gente só tirou por causa disso. Se fosse uma placa mais retinha, porque tem modelos que são mais retos, mais rente, modelo tijolinho, essa aqui não é, né? Mas tem modelo assim também de tijolinho, aí talvez não precisava tirar, porque não tem aqueles relevos que não amassa, entendeu? Então eu espero que vocês entendam. Eu expliquei no último vídeo, mas teve muita gente que ficou perguntando, mesmo assim, aí eu colocava, ó, no minuto 7, tanto eu expliquei. E no outro minuto eu expliquei de novo, mas agora eu tô respondendo pra vocês, tá bom? Então eu vou continuar aqui esse vídeo, já deixei bastante like e vem comigo. Já tá começando aqui, ó, colocar o azulejo na parede. Meu pai tá aqui, ó. Só nativa. Oi, bonitas, tudo bem? E aí ele tá Tô colocando. aqui. Vocês queriam uma explicação de como colocar azulejo? Como colocar cerâmica? Isso. Vou dar uma explicação básica aí, mas tem que ter um pouco de paciência aí. Pra ver se consegue. Deixa eu calçar aqui primeiro. Picotar tudo aí, como vocês viram. A parede tá boa, não tá perfeita para cerâmica. Aí eu tirei o nível, eu começo sempre na segunda fiada. Tirei o nível aqui, ó. Tirei o nível, estica a linha. A linha de pedreiro aqui, ó. Estica a linha e depois eu faço essa segunda fiada. Depois eu faço a de baixo. Quando é no piso, eu deixo por último, que é para depois encaixar embaixo. Aí tem que colocar, tem que ter um pouco de paciência, né? Tem que ser curioso para querer fazer. Eu comecei a fazer e não sofro tanto. Tá vendo aí? Tá niveladinho, daqui em diante é. A primeira fiada é difícil, a segunda em diante é só seguir o que. Sempre respeitando o que o piso pede. Tem que obedecer a junta que pede na caixa. A junta aqui no caso é 2 milímetros. É mínima 2, é daí pra cima. Nunca abaixo, porque depois começa a encavalar a cerâmica assim, aí fica fazer a manobra aqui, ó. Tem que obedecer o que pede as normas. Aqui no caso já deu uma caixinha. Aqui tem uma caixinha de luz. Aí eu marco assim, ó. Eu sei que a caixa é aqui. Obedecendo ali em cima aqui. Vai estar aqui, ó. Aí eu vou cortar esse retângulo aqui. Corto, passo cola e colo novamente. Aí, quando ele faz o corte, fica assim, tá vendo, gente, ó? E aí, depois, quando coloca a peça de baixo, faz o corte também, pra ficar bem certinho, ó. Então, ó, passa a massa, desempenadeira dentada. Aqui, no caso, eu não passo massa na peça, porque... Como aqui é... Recomenda cerâmica acima de 60 por 60, no caso. Aqui eu ponho e coloco no local. Se tiver faltando massa, eu tiro e coloco de novo. Se a cerâmica for maior, passa na peça e na cerâmica. Acima de 60 por 60, dupla camada. Entendeu. Eu tiro, vejo onde fica o faltando. Eu só acrescento, só.
E aí, gente, bate com o martelinho de borracha. E aí ele tá usando calço ali, ó. Pode ser de prego, pode ser pedaço de cerâmica. Se tiver barulho de furadeira, que o Eder tá furando a laje lá em cima pra passar o cabo aqui, tá vendo, gente? Aí eu calço ela aqui com a cerâmica ou com prego. No caso aqui eu tô usando cerâmica porque eu tô sem prego de aço aqui. Até ela firmar. Como é uma cerâmica muito rústica, eu tenho que limpar na hora. Não é muito ácido, não pode deixar sujar, depois dá pouco trabalho para limpar depois. Então já deixa eu ir por lá. Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold above, breaking through. Uma hora depois, duas horas depois, três horas depois. Bonitas, voltei. Agora eu vou fazer a janta. Deixa eu tocar aqui pra focar, que ela tá com problema de foco. Pronto. E aí eu vou compartilhar com vocês, tá bom? O jantar de hoje. Sei que tem bonitas que estão com saudade de ver a Bina na cozinha. Então bora lá. Já separei aqui, ó, algumas panelas. Hoje eu vou usar o meu jogo lilás. E aí é lá da parada da panela, tá bom? Que eu sei que vai ter gente que vai perguntar, né? Porque tem sempre gente nova chegando no canal. Esse jogo aqui é o lançamento, tá, gente? Lilás, é muito lindo. Foi lançado recentemente. Tem mais peças, só que hoje eu vou usar só essas. Que eu vou fazer arroz, feijão. Vou fazer feijão pra semana. Vou cozinhar 1 quilo de feijão, tá? Aí eu congelo. Vou fazer aqui também brócolis no vapor. São panelas antiaderente, tá? Tem outras cores também. Tem amarelo, verde, vermelho. Tem preto também. Tem gente que não gosta de panela colorida, tem preto. Vou deixar aqui na descrição, tá bom? O site da Parada da Panela. Vou separar aqui alguns temperos que eu vou usar pra fazer a janta. Eu vou pegar a páprica também, que páprica é bom. Aqui tem um mix de doce e defumada. Dá um gostinho muito bom e dá cor também, orégano. Vou cortar a linguiça calabresa pra colocar no feijão. Vou tirar essa pelezinha aqui, ó, tipo esse corinho, tá, gente? Tem pessoas que não tiram, eu gosto de tirar. Meu feijão tá lavadinho, tá? Vou colocar aqui. Como eu falei pra vocês, vou cozinhar 1 quilo de feijão, tá bom? Porque eu vou fazer pra semana inteira. Agora eu vou colocar a linguiça aqui, ó. Se quiser, coloca bacon também, mas hoje eu vou colocar só a linguiça. Vou colocar colorau, porque fica bem vermelhinho o feijão, ficou uma delícia. Vocês que me deram essa dica, eu amei.
Vou colocar o frango pra cozinhar, que eu vou fazer escondidinho de frango. Então, ó, vou colocar um tablete de caldo de galinha. Coloquei água aqui no fundo da cuscuzeira, tá? Agora, ó, vou colocar sal aqui por cima. Eu gosto de fazer o brócolis na cuscuzeira, né, no vapor, porque não perde os nutrientes. Vou descascar aqui as batatas pra colocar pra cozinhar também, porque o escondidinho vai batata, uma delícia, tipo um purezinho. You look so beautiful. And I'm so lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go a thousand miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Então, gente, ó, coloquei aqui as batatas, né, pra cozinhar. O frango tá quase cozido, eu vou deixar esfriar só um pouquinho pra poder desfiar. Eu desfio no liquidificador. Aqui o brócolis, ó. E o feijão ainda não pegou pressão. Eu desfio no liquidificador B-Power, que o meu liquidificador... Depois eu mostro pra vocês, ele é bem legal. Dá pra triturar grãos, dá pra desfiar carnes, né, frango. Mas dá pra desfiar no liquidificador também, gente. Tem gente que desfia na panela de pressão, dá aquela sacudida. Mas eu nunca consegui. Aí, pra não ficar parado esperando as coisas cozinharem, vou ralar essa mussarela aqui, que eu vou colocar por cima do escondidinho. Tô derretendo aqui a banha, ó, pra fazer o frango. Vou colocar um pouquinho de alho aqui. Bem pouquinho sal, porque eu já coloquei caldo de galinha, né? E ele já tem sal. Olha só como ficou bem desfiado. Fica o ponto para fazer coxinha, né? Agora eu vou colocar aqui. Ó, vou colocar a páprica. Chimichurri. Orégano. E eu gosto de colocar cebola em pó, tá? Fica uma delícia também. Um pouquinho de pimenta do reino. Agora, ó, vou acrescentar o molho de tomate. E o milho. Se quiser, pode colocar ervilha também, tá? Vou misturar aqui. Agora eu vou deixar cozinhar por 5 minutos, tá? Porque o frango já tá cozido. É só pra pegar o gostinho dos temperos. E por último eu finalizo com a salsinha. Ó, já pegou a pressão aqui. Logo, logo eu vou apagar. Marquei 20 minutos. O brócolis já tá cozido, eu já apaguei aqui, ó, o fogo. Batata também, agora eu vou amassar essas batatas. Tô falando um pouco alto por causa do barulho da panela de pressão, tá? Ó,
Ó, o frango já tá no ponto, agora eu vou finalizar aqui com salsinha. Se você não quiser o frango muito desfiadinho, gente, aí você dá pra desfiar no garfo também, tá? É que o meu liquidificador, ele desfia bem. A batata aqui, ó, tá bem amassadinha. Vou misturar aqui, ó, com o frango. Ó, tô misturando bem. Tem duas opções de você fazer. Já tem até aqui no canal, acho que foi minha avó que fez. Uma camada de batata, uma camada de frango. Uma camada de batata, uma camada de frango. Desse jeito fica muito delicioso e rende bastante também, tá? Ó, agora eu vou colocar uma caixinha de creme de leite. E um pacotinho de queijo parmesão ralado. Vou misturar novamente. Tá muito bom. Já dei uma experimentada aqui, né? Porque é assim, dona de casa vai cozinhando, vai experimentando. Aí quando chega na hora, ah, eu vou comer só um pouquinho. Que nada, a gente já experimentou tudo. Outra coisa, se você fizer essa receita, me marca, tá bom? Lá no Instagram, comenta aqui, eu fiz o escondidinho da Bina, porque é muito bom, gente, e é bem fácil, ó, desse jeito, mas se você não quiser fazer assim com a batata misturada, tá bom? Esse é o meu jeitinho de fazer, minha receita. Você pode fazer uma camadinha de batata, uma camada de frango, uma camada de batata, uma camada de frango. Ó, agora eu vou untar aqui, ó, com azeite. Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the. Vou salpicar orégano. Pode salpicar cebolinha ou salsinha se não gostar de orégano, tá? Ó, vou levar pro forno médio, 180 graus, tá bom? Até gratinar. Porque não vai precisar, sabe? Porque já tá tudo cozido, né? É só pra gratinar esse queijo. Enquanto gratina o frango, né? Vou colocar aqui, ó, a banha. Ó, gente, então agora eu vou temperar o feijão. Vou colocar aqui, ó, o alho. Já coloquei banha também. Vou colocar sal. Eu vou colocar essa quantidade porque é 1 quilo de feijão, tá? Colocar um pouquinho de chimichurri também no feijão. Esse tempero é meu tempero favorito. Coloca em tudo. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix.
O feijão tá super cremoso, o caldo grosso. E aí eu vou deixar só mais 2 minutinhos, tá? Vou ficar de olho no fogo baixo pra pegar o gostinho aqui dos temperos. O arroz logo logo tá pronto também. Vocês viram que na hora que eu coloquei água quente já começa a borbulhar? Então se você colocar água quente, cozinha mais rápido. Esqueci, ó, de colocar o coentro. Nossa, feijão com coentro é tudo de bom, né? Agora eu vou misturar um pouco aqui. Olha, um pouquinho que eu deixei já tá engrossando mais. Tem que ficar de olho. Já comecei aqui a montar a salada, então o brócolis já tá cozido. Coloquei alface crespa. Aí vou cortar tomate, pepino e cebola. Fica bem deliciosa essa salada. Já derreteu o queijo, agora eu vou cortar aqui pra mostrar pra vocês, tá bom? Fiz o molhinho aqui da salada, tem azeite, sumo de limão, esse aqui, gente, ó, usa esse aqui, eu gosto. Orégano, sal, tá bom? Aí vou temperar no prato, né? Cada um tempera no prato porque tem bastante salada. Porque aí dá pra guardar num potinho e comer amanhã essa salada no almoço. Então, ó, o escondidinho da Bina tá aqui. Feijão, olha só, que delícia o feijão. Aí depois, quando esfriar, eu coloco nos potinhos e congelo. Tá? Como a semana inteira, o arroz aqui também. E agora meu pai já terminou de tomar banho, vai jantar aqui também com a gente. O Éder, quando chegar, ele come, que ele tá trabalhando. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. É isso, ovo? Queijo? Parece ovo. Como faz o crescimento? You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Terminamos de jantar. Se você quiser deixar gratin na mesa pra ele ficar bem douradinho assim, né, nas bordas, fica uma delícia. Aqui meu pai tava com fome, tava com pressa, falou que não queria gratinar não. Que tava bom, derreteu, tá bom. Então, agora eu vou fazer uma limpeza noturna aqui na cozinha. Minha cozinha vai dormir plim. Então, amanhã eu não me preocupo com a cozinha, né? Que a cozinha vai estar limpinha. Então eu acordo, faço café da manhã e fica a lucinha do café da manhã. Geralmente eu coloco na lava-louça. Aí já começo a fazer as coisas em casa, né? Se por um acaso não tivesse sobrado comida, aí eu teria que correr, gente, pra fazer o almoço. Então eu vou mostrar pra vocês aqui a bagunça, a realidade. Olha, vocês estão lambendo aí, menina! Então a lava-louça tá cheia. Tá vendo, ó? Carregada, vou colocar ela pra trabalhar. E a pia também tá cheia de louça. Eu vou lavar aqui as panelas na mão, né? Porque não coube aqui na lava-louças. Pituca, sai daí, Pituca. Oh, quer tomar banho na lava-louça também, querida? Ei? Sai daí, Pituca, curiosa. Sai. Sai. Sabe que vai lavar, né? Tu tava aí cheirando as minhas louças.
Separei aqui os feijões também, ó. Deu um, dois, três, quatro, cinco, seis potinhos. Dá pra semana inteira. Cada dia eu descongelo um, vai comendo. Vou lavar essa louça aqui então, ó, na mão, tá? Porque não pode lavar panela na lava-louças. Mas eu já lavei, tá, gente? Não aconteceu nada, não. É porque hoje não coube mesmo. Se desse, eu colocava algumas aqui. Fogão tá bem sujo também, caiu feijão. As tampinhas eu areei hoje no almoço, mas essa daqui eu vou ter que dar uma... Ó, vou ter que arear de novo. Foi alguma coisa que eu coloquei que escorreu. E a curiosa não sai dali, né, curiosa? Vou colocar aqui o sabão. Vai querer curiar o sabão também? Vai? Falando nisso, cadê a Mel? Será que a Mel entrou dentro do sofá? Quando a Mel some, ela tá dentro do sofá. Pituca, isso daqui não é de comer. Tua ração tá ali. Chega, tá pesada a bicha. Eu vou colocar uma hora, tá bom? The one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try.
dei um trato no fogão, limpei, aproveitei e limpei aqui, né? Porque como meu pai tá mexendo com a Makita, tá cortando os pisos, aí sempre vem poeira, né? Ó, então ficou bem limpinho, ariei aquela tampinha lá que tava precisando. Ó, tudo limpinho aqui. A pia também, ó. Nossa, eu amo ver essa cuba assim brilhando. Deixa eu ajeitar aqui a torneira. A minha calanchoy tá ali, ó. Coloquei ali, coloquei um vasinho só. Tá tudo raspado, gente, que eles vão começar a mexer no muro pra poder pintar também do lado de fora, tá? Aqui tá chapando de louça, tá vendo? Só que eu empilho, não nego. Eu guardo quando eu puder, tá vendo? Vai ficar aqui, ó. Vai dormir aqui, amanhã eu guardo. Umas presepadas, as armadas. Se fosse minha avó, falou as armadas da Bina nos corredores. Aqui também, ó, tudo limpinho. Esse verde aqui é muito bom. Deixa eu pegar pra mostrar. Olha, eu tô amando ele. Tá, falta bem pouquinho pra terminar. E uma coisa que eu achei legal é que não precisa passar muito produto pra ele fazer espuma. No começo eu passava um monte, eu fazia uma espuma. Aí agora eu aprendi, eu passo bem pouquinho e já espuma bem. Então tem o de laranja também. O de laranja tá lá na lavanderia. Depois quando acabar eu vou querer usar o de laranja. A lava-louças tá aqui também, a todo vapor. Aí amanhã quando eu acordar, eu guardo as louças da lava-louça e aqui do escorredor. Então aqui, ó, tudo limpinho, como eu falei. Agora falta varrer o chão, tá? Eu vou usar essa vassourinha. Apareceu, Margarida! Tá sentindo o cheiro de laranja da fruteira. Daqui a pouco ela sobe pra catar as laranjas da fruteira. Ó, eu vou usar essa vassourinha mágica, tá vendo, gente? Ela é muito boa, porque ela meio que já vai varrendo, já vai entrando tudo aqui, gente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. A sujeira meio que já vai puxando. Deixa eu mostrar lá. Ó, tá vendo? Fica tudo ali dentro. Depois é só virar, colocar no lixo. Só que tem que saber usar ela. No começo eu não sabia usar. Eu falei, poxa, ela não tá pegando. Ela tem um jeitinho de usar. Tem que ser assim, ó. A frente, entendeu? Tem esse armário aqui, que ele era da minha cozinha, da casa que a gente morava. E aí eu vou dar pra minha mãe pra ela colocar na lavanderia dela. Tá de cabeça pra baixo. Vai ver que colocou em cima do outro, coloquei de cabeça pra baixo. Tá batendo na porta ali também, deve estar ali fora. Aí vai ficar bonito na lavanderia dela. Ele tava lá em cima, a gente desceu. Pra meu pai levar amanhã pra casa deles. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up cause nothing was changing. Ó, pegou todas as poeiras do chão, tá vendo? Só que quando meu pai terminar lá de colocar o azulejo na sala, né, na parede, eu quero lavar esse chão todinho, quero lavar tudo. Lavar tudo, né, Pituca? Eu vou lavar a cozinha, o chão e o chão da sala também. A Pituca vai me ajudar, ela vai esfregar. Tá, gente? Comenta aqui se vocês querem vídeo. Porque tem que lavar, tá com um pouquinho de cimento, né? Principalmente lá na sala. O rejunte já tá ficando encardido, ó. Aí, já viu, né? Show you that I can do better, and I apologize.
Gente, tá tudo limpo. Agora eu vou descansar, tomar um banho, tirar o pó, que eu tô só o pó, cheia de pó. Fez muita poeira, né, quando corta o piso com a Makita. E aí, não sei se vocês perceberam, eu comecei gravar esse vídeo, né? E aí depois eu voltei à noite, porque, como eu falei, tava muito barulho da Makita. E eu tava numa correria, gente, numa correria, porque tem que acordar, fazer almoço, né? Então, o Éder trabalha depois do almoço, então eu tenho que começar o almoço, fazer 10h30 da manhã. Pra meio-dia, no máximo, o almoço tá pronto pra ele comer, meu pai também. E aí eu falei, vou deixar pra gravar a janta com as bonitas. Por quê? Porque a janta eu faço com mais calma, né? E demora muito quando eu gravo, porque tem que posicionar a câmera, tem que explicar tudo certinho, né? Que nem eu comecei a gravar essa janta, era 6 horas, tá? Pra 8h30... Ela tá na, tá na mesa, né, pra todo mundo comer. Mas é assim mesmo, né, como eu sempre falo, conforme vai acontecendo eu vou gravando. Então eu espero muito que vocês tenham gostado. No próximo vídeo eu já vou mostrar pra vocês meu pai rejuntando, tá bom? E aí eu acho que eu vou lavar a sala também. Aí eu compartilho com vocês, tá bom, gente? Então tá ficando lindo, estamos amando. O Éder chegou ontem e falou, nossa, que coisa linda. E como eu falei pra vocês, né, as placas também eram lindas, mas eu expliquei pra vocês aí no começo do vídeo, tá bom, gente? Então, espero muito que vocês tenham gostado. Se fizer o escondidinho da Bina, comenta aqui. Um beijo, fiquem com Deus e tchau!